Oi, lindinhas e lindinhas do meu canal. Como vão vocês? Mas antes de tudo, solta a vinheta. Gente, estou na Cachoeira. Eu não sei o nome porque é muito difícil pronunciar. Esse nome é tudo difícil. Eu tô comendo uma pipoca porque a gente já foi lá e voltou, que a produção esqueceu a câmera. Mas antes, deixe seu like, se inscreva no canal, aperte o sininho das notificações para não perder nenhum vídeo, compartilhe com todos em todos os lugares. Então bora, né? Porque senão a gente vai chegar atrasado na Cachoeira. Gente, nós estamos na Suíça, perto de ZURICH. E agora a gente tem que ir, senão as meninas vão deixar a gente pra trás, né? E tem um sofazinho de vaca. Olha, de boi não sei, não consigo. Cabeça de arroz. No outro vídeo, um vídeo que eu acho que nem não vai, não sei se vai postar antes ou depois, que eu peguei uma moeda quando fui pro Castelo. Não vou dar muito spoiler porque eu não sei, né? Vai postar antes. Tem uns negócios, muita coisa. Gente, ali é o comecinho da cachoeira. Muito legal. E no final, gente, vai ter uma surpresa pra vocês. Sim, no final do vídeo. Tchau, pessoal. Pode sair de novo. Aqui é um castelo, gente, sabia? Aqui é um castelo onde a gente tá. Aí pra gente ir pra cachoeira, tem que passar por dentro. Não, é só pra você, né? Gente, eu vou mostrar a vista daqui de cima do castelo, hein? Muito lindo. Acho que não pode entrar na cachoeira. Não sei.
melhor. Então bora descer, porque ainda tem lá embaixo. Só que não pode entrar, então vamos. Gente, eu vou chegar bem perto agora. Dá muito medo. Gente, eu vou embora, que eu não aguento. Gente do céu! Mentira, né? Aqui tem muito negócio. Vamos ver se tá. Gente, não tem nada. Não, tudo bem, gente, não tem nada. Gente, dá medo, não dá. Sério, não dá. Nossa, tá cheio de coisinhas já. Gente, agora tá da parte do museu e vai... vamos pra parte do museu. Mãe, olha isso daqui. Pode fazer muito barulho. Aqui, gente, eu vou fazer a cachoeira do Museu. Olha, a cachoeira vai assim. E ela vai descer, a cachoeira vai descendo. Agora, a produção vai me colocar dentro dessa água aqui. Oi, gente, tudo bom? Olha, gente, esse é o castelo onde a gente tá. Nós estamos bem aqui, ó. Nesse casinho aqui. Perto da bandeira. Perto aqui, gente, é aquele desenho que se move. Você vem pra cá, ele tá olhando pra você. Você vem pra cá, ele tá olhando pra você. Esse eu não sei. Ai, gente, eu não sei desse negócio. Tira uma foto minha assim, ficar pra ver ela. Tendo um terremoto. Letícia, faz favor. Gente, o chão treme muito, é muito ruim. Gente, o que aconteceu nesse terremoto atleta? Porque eles usavam os quadros, só que não pode, não tem os quadros. Mas tem esse negócio que o pai veio aqui, como se mexia no terremoto.
Posso falar um negócio? Essa casa é a casa fantasma, sim. Foi uma das casas fantasmas de verdade, então eu vou embora, porque eu não gosto dessas coisas. Então, que é isso. Papai do céu, até o próximo vídeo. Tchau!